Vem comigo, vamos no 3, vamos no 2 e vamos no 1. Eu tô ligado que você gosta de assistir vídeo de fone de ouvido aqui no canal. Eu sei disso porque sempre quando eu posto um vídeo de fone de ouvido, o bagulho, ó, tome, vai pras cabeças. Então vamos atender a demanda. Trago hoje o Blitzwolf BW-FYE7. Sim, mais um fone de ouvido totalmente sem fio, Bluetooth, que promete muito. E mais um episódio do Caixa Tática que eu tô ligado que você ama. Roda a abertura e vem comigo nesse vídeo maravilhoso. Cansa, hein? O meu fone de ouvido do coração preferido é o QCY, que eu já fiz um vídeo dele aqui no canal, e ele realmente é sensacional. Tenho usado ele todos os santos dias, e eu posso garantir pra você com toda a certeza absoluta do mundo que é um fone sensacional e tem um preço muito bom, muito justo. Porém, ouvindo falar desse Blitzwolf aqui, que pode ser um concorrente de peso com esse meio QCY, tenho que trazer aqui pra vocês, né? Porque já que eu fiz o vídeo do QCY, por que não fazer do Blitzwolf também? Esse Blitzwolf aqui é mais ou menos na pegada desse aqui, onde você tem os dois carinhas sem nenhum tipo de fio, você tira da caixinha e pluf na orelha e é feliz por algumas horas. Até acabar a bateria e você tem que pôr na caixinha de novo pra recarregar, mas isso é normal, né? Porque você não quer também uma bateria infinita, né? Por que que eu tô brigando com você? Você nem falou nada. Mas eu já quero dar um spoiler pra você, que eu tenho aqui também esse outro, então ó, tenho dois, tenho esse outro aqui, que é o Blitzwolf BW-FYE6. Esse aqui, apesar de ser 6 e esse 7, o 6 é melhor que o 7. Mas o 6 eu vou deixar pro próximo vídeo, certo? Tá confuso? Não fique. Tudo se esclarece até o fim do vídeo. O negócio tá lacradinho, bonitinho, ó. Então eu vou passar ali a faca aqui, ó. E já vou fazer a primeira impressão aqui com você, porque esse é o objetivo do Caixa Tática. Olha só, atenção, Tami. Vem a apresentação aqui primeiro com dois folhetinhos. É o que a gente nunca vai ver, nunca vai ler, nunca vai nada, né? Ó, tem algumas questões aqui de como parear e etc, mas vamos deixar de lado. Olha só o meninão aqui dentro da caixinha, olha que bonito. O que eu já percebo aqui nesse Blitzwolf, nessa caixinha, é a qualidade do acabamento é bem superior, tá? Tem um botão aqui na parte de trás, a entrada aqui do carregamento, a marca aqui bonitinho. Se eu apertar o botão, ó, ele me indica quanto tem de bateria. Então a gente tem três bolinhas. Ah, eu vou ter que fazer um ASMR, né? Ó. Ah, muito bonito, cara. Só sei que isso aqui vai ficar tudo marcado de dedo, mas é bonito pra caramba. Abrindo ele aqui, olha que gostoso, cara, essa abertura. Mano, a qualidade, ó, realmente eu tô surpreso. É pesadinho, a tampa tem um ímã aqui, ó, pra fechar. E você sente uma firmeza, uma coisa gostosa aqui, ó. Que produtinho pró mesmo, velho. Eu não conhecia essa marca Blitzwolf, é o primeiro contato com o produto deles e eu já tô achando é sensacional, papai, você tá louco. Vamos ver o que mais vem na caixa? Provavelmente vai vir só, ó, tem uma outra caixinha dentro da caixa aqui, tirando ela, eu acho que vai vir cabo e etc, né? Ó, cabo e mais algumas, como sempre, né? Borrachinhas de ouvido para quem tem o ouvido mais arrombado, para quem tem o ouvido mais apertado e etc. Antes de continuar, eu quero dizer para você que o link para você comprar esse fone de ouvido, que eu mal conheço e já considero pacas, tá aí na descrição do vídeo e também no primeiro comentário fixado. Vou deixar aí também uma playlist com vários outros fones de ouvidos que eu indico, tá? Para você poder comprar e etc. Vou te falar algumas especificações importantes que você pode querer saber desse fone. Isso é óbvio que eu vou te falar, é uma ficha técnica que tá no site, não é nada que eu testei. Inclusive, eu posso testar ele por um tempo e confirmar pra você se essas coisas são verdade, então fazer um próximo vídeo falando melhor sobre ele, etc. O Bluetooth dele é 5.0, a caixinha dele dura 16 horas, a bateria que tem aqui na caixinha, e ele separado, né, saindo da caixinha na sua orelha, você tem uma média de 3 a 4 horas pra ouvir música. Assim que você tira ele da orelha e coloca na caixinha, ele volta a recarregar e vai gastando aquelas 16 horas da caixinha. E tem uma outra questão também, que os fones têm vedação IPX4, mas não é nada lá, aquela grande coisa, porque IPX4 é só respirar pingo d'água, então você não vai poder nadar, nem tomar um banho, nem tomar uma chuva usando esse fone. Eu quero fazer alguns testes de primeira, que são o quê? Primeiro deles é a conectividade, se é fácil de conectar com o celular. Então eu vou abrir aqui na caixinha, a partir do momento que eu tirar algum deles, ele já vai indicar pra mim que tá pronto pra ser usado, certo? Ou não? Ah, tá, não vai acontecer isso, porque a caixinha tá com bateria, a gente já viu aqui, só que os fones, eles vêm com um selinho aqui, ó,
que impede de dar o contato entre a caixinha e o fone. E olha só, tô falando, mas eu tô esquecendo que ele é muito bonito. Olha só isso aqui. E ele é dual drive, né? Então ele tem dois drives, dá pra gente ver aqui. Então eu tirei, agora eu vou ter que colocar de novo. Olha lá, agora acendeu uma luzinha vermelha aqui. Então quer dizer que ele tá carregando. Vou tirar aqui o plastiquinho desse outro e colocar aqui também, ó. Pronto, agora os dois estão carregando. Então eu vou ter que esperar um tempinho. Pra você vai ser só uma transição, pra mim vai ser alguns minutos aqui. Tô aqui com o celular, vou abrir aqui. Ainda tá carregando, obviamente, que demora um tempo, mas o tanto de tempo que eu deixei já deu um tchan. Vou tirar, ó, a luzinha já ficou azul. Vou tirar o outro, piscou as duas. Vou deixar aqui e eu quero ver se é fácil. Ah, agora ele tá piscando aqui, ó. A luzinha azul e verde, azul e verde, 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 verde. Você já parou pra pensar se você enxerga todas as cores? Vamos ver se a gente acha alguma coisa aqui. Já apareceu, ó, BWFYE7. Vamos apertar aqui, está pareando. Atenção. Ao que tudo indica, está conectado. Então, o teste de conexão foi 100%. Por quê? Porque foi rapidinho, não teve muita dor de cabeça. Agora, o segundo teste que eu quero fazer é o de vedação. Vamos encaixar, ver se veda bem o ambiente externo. Bom, de primeira, já senti que ele vedou aquela vedada de sempre, como qualquer outro fone de ouvido in-ear, certo? Tá gostoso, tá? Pra mim, tá, o encaixe tá perfeito. Eu achei ele bem confortável, não sei se é dos mais bonitos aqui no ouvido. Olha só como é que fica aí pra você dar um look. Eu esqueci de mencionar aqui que ele tem botões, então cada um desse é um botão, certo? Pra fazer as funções aí que ele tem: aumentar volume, abaixar volume, passar música, voltar, pausar e etc. Agora eu quero ver se ele fica seguro. Então, ó. Beleza, já tenho certeza que também não vai cair fácil da orelha. O teste final, que é ouvir uma música e ver se o negócio vai dar bom. Então, vamos lá? Vou colocar uma Oficina G3 aqui, um rock and roll pesado, né, parceiro? Agora eu quero fazer um jabá aqui, todas as edições, animações aqui do canal, as trilhas sonoras, tudo é eu mesmo que faço por aqui. E aí, se você quiser aprender um pouco mais comigo em relação a isso, tem o site do Criação Tática, www.criaçãotática.com, vai estar tudo aí na descrição. Você pode entrar lá e tem uma página de cursos, onde tem todos os meus cursos que você pode comprar. Cursos de animação, um curso de edição que tá super completo, muito bom mesmo. Dá uma entrada lá no site, fuça no site, vê como é que ficou. Se você se interessar, todos os cursos lá estão com 50% de desconto, então muito barato. Então é uma grande oportunidade para você aprender um pouco mais a editar vídeo, a fazer animações, fazer os lower thirds, vinheta, abertura e etc, tá? Beleza, já ouvi música. Antes de passar o veredito aqui, eu vou ver se eu consigo ver vídeo sem delay, porque teve um fone de ouvido que eu testei, que eu nem fiz vídeo aqui no canal, porque eu achei ele muito ruim, tinha um delay gigantesco para assistir vídeo, então não dava. Era só para ouvir música mesmo. Agora eu quero testar isso, ver se esse aqui tem delay para assistir vídeo. Vamos ver. É isso. Não tem delay pra assistir vídeo, então dá pra assistir vídeo tranquilamente. Agora é o seguinte, em relação ao som dele, tá? Eu não vou mentir, eu vou ser sincero aqui, eu não posso mentir pra você que o som dele não é o que eu esperava. Primeira coisa, em questão de graves, ele tem um bom grave, vem bem aveludado o som, vem bem encorpado. Só que não é só de graves que se faz um fone, certo? Aí começa a pegar os médios. O médio eu achei muito forte, ele vem um médio bem aberto, então o som dele é bem pá, sabe? Bem aberto. Ali numa frequência mais ou menos de 900 Hz, você vai sentir um médio muito alto. E aí o agudo ele, pluf, despenca. Só que depois que ele despenca no agudo, ele vem uma sujeirinha, ele vem uma textura que não tem na música, um que não era pra ter. Eu acho que é uma certa falta de qualidade no som dele. Parece que tentaram compensar o agudo e ao invés de vir agudo, veio essa sujeirinha que... Eu não sei dizer pra você se o meu veio com algum tipo de defeito, porque não é possível. Eu tava esperando mais qualidade dele, tá? Todo o acabamento, muito bem feito e tal. Só que sonoramente falando, eu dei uma certa decepcionada. Eu vou falar sinceramente pra você, entre esse e o QCY, vai direto no QCY, não tenha nem dúvida, tá? Vou deixar o vídeo nos cards, na descrição e etc, pra você poder ver esse QCY aqui que é muito superior. Agora,
não vamos desanimar com o Blitzwolf, porque estão falando muito bem dele. Fica ligado que no próximo vídeo a gente testa esse outro modelo aqui para ver se ele vai se superar, certo? Eu agradeço você ter assistido até agora, até o final. Eu fico muito grato, isso me ajuda muito. Não esquece de curtir esse vídeo, compartilhar tudo aquele rolê, manda lá no WhatsApp, no grupo dos amigos, mostra para quem tá querendo comprar um fone. Se algum amigo seu tava planejando comprar esse fone, manda esse vídeo antes que ele compre para ele ter uma noção melhor. Fica com Deus. Que ele te abençoe, te dê muita criatividade e você me vê aqui no próximo vídeo e lá no meu Instagram também, @sergiogmjr. Tchau, até o próximo vídeo. Vamos no 3, 2, 1 e... começando mais um vídeo aqui no... Nossa, fiquei tonto, peraí. Quem gosta de fone de ouvido são vocês, né? Eu sei que vocês estão... impressões, etc. De um fone de... desafinei. Tem 10 minutos filmado já, querido.